Timbres do teclado Core Game 1, Sound Fonte SF2 para Audio Evolution. São 66 timbres extraídos do teclado Core Game 1. Os arquivos estão em formatos de Sound Fonte SF2, compatíveis com Audio Evolution, Sorzando, teclados Dexibel, teclados Yamaha da linha SX e outros. Saiba mais no link na descrição.